Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje aqui a gente tá, no cercado, né? Cercado aqui perto de casa, vizinho, né? um Cercado do vizinho. vizinho. Aí aqui essas cascas de jurema, é um pau que chama jurema, né? Aí tava bem ali, perto dali, o homem tinha cortado esse pé de O jurema é aí aquela tem lá. outros pés. Aí o homem tinha cortado e tinha levado as estacas e ficou as cascas, mas já secado, tá com uns dias, Rani, que ele cortou, não foi agora não, né? Foi. Aí já secou, a casca tá seca. Aí ele levou as estacas com a casca. Aí eu vim pegar aqui, vim buscar na carroça. Aí quando tava, nós não gravemos eu botando na carroça, porque nessa hora o celular tava carregando, foi dentro pra mim. Aí mãe veio aqui cedo, ela veio hoje juntar essas cascas, que é pra colocar na fogueira, né? Na fogueira, pra botar só pra, no começo, assim, na No boca, comecinho né? da fogueira, né? Pra pegar melhor. Que hoje é São João, né? Hoje é a noite da fogueira de São João. Aí É aqui elas isso são aí. bem sequinhas, tá vendo? De jurema, é casca de jurema. Aí Bota bota por debaixo, quando teu pai chegar aqui, aí já vão estar trabalhando, quando ele chegar, ele vai pegar outros paus, assim, e fazer a fogueira, e né? fazer a fogueira, montar. Ele vai pegar lá uns troncos lá perto de casa, Perto de né? casa tem uns e depois ele disse que quando chegar vai caçar mais, para fazer uma fogueirinha bem grande, né? Fogueirinha não, Pra fogueirona. comemorar o São João, né? A primeira fogueira a gente não fez, mas a gente vai fazer essa, né? Foi em Santo Antônio, não fez não. Foi. Ele não tinha procurado a lenha, né? Ele estava trabalhando também. Mas ontem ele procurou, não foi ontem, ele caçou os pau grosso, deixou lá perto de casa. Foi. E hoje, e mais tarde quando ele chegar, está trabalhando hoje, aí mais tarde quando ele chegar, ele vai fazer, né? É isso aí, agora a gente vai pra casa levar isso aqui, né? Aí aqui o cercado, quando eu peguei ali as caças, aqui tem o sítio de bananeira, aqui na frente, né? O sítio de bananeira aqui do meu irmão, né? Aqui no sítio. Aqui, E depois desse sítio, aqui meio perto, é a nossa casa, né? Aqui depois desse sítio. Agora a gente vai descendo, né? Elas são maneiras que elas são secas, né? Tá seca. São bem sequinhas, né? É bem maneirinha. É isso. Agora aqui pra passar nessa bananeira tem que ser devagarzinho, porque senão ela vai engrossar ali, né? Aqui, basta passar aqui do arame. Ó, pessoal, o jurema é isso aqui, ó. Esse aqui é outro pé. Esse é um pé Pequeno. mais novo, né? Esse é novo, né? Ó, isso aqui. É jurema. É uma lenha, coisa boa, lenha boa, de é forte. Ela dá bem muita brasa. Né? Brasa. Ô, Rivael. Pronto, o Rivael tá lavando agora, né, a carroça, que é maneirinha. Vai levando. Aí nossa casa é bem ali. É pertinho, né? Ali, ó. Aí quando chegar, eu volto a gravar. Pessoal, aqui, ó, a gente já chegou em casa, não foi? Eles já colocaram ali as lenhas ali, ó. E agora a gente tá aqui debaixo do cajueiro. Já tem mais outra lá, aquelas caças, né? Agora esses aqui, esses aqui é mais fino, mais um pauzinho fino que tem aqui, nós vamos chamar ali, do ali dentro do mato, bem aqui, ó. O café eu botei pra aqui, porque fica amassando pra carroça pegar, né? Pegar. Aí eu peguei fininho, agora os grossos de fazer a fogueira tá ali mais na frente, aí depois nós vamos botar lá. Depois levar tudo pra casa, botar tudo lá no iPad, porque quando os irmãos chegar aqui, fazer a fogueira, aí já tá tudo lá e eu quero botar debaixo do iPad, por causa se chover, né? Tá querendo chover, não tá? Se chover, aí já tá meio molhado, né? Mas se chover, a lenha, né? Molha se chover mais. Vai molhar mais, né? Isso. Aí de tarde, de noite, quando for botar fogo, aí eu boto, eu molho um pouquinho, quando ele pegar, eu molho um pedacinho de pano. Com gás, sabe, Raniel? É bom, né? Molho um pedacinho de pano com gás, aí mesmo que a lenha esteja fria, sabe? Aí molho o pano com um pouquinho de gás, aí o fogo no jeito pega. Aí vai esquentando, né? E pega, vai né? esquentando a volta. Pronto, pessoal, aqui, ó, a gente tá colocando os maiores agora, né? Mais grosso, né? Aqui, ó, tá colocando mais grossinho, mas quando o pai chegar, ele vai pegar os outros, né? Os outros que nós não pode, que é muito grande. Ainda tem outros ali, esse aqui vou deixar aqui. Ainda tem outros ali, que depois, quando ele chegar, ele vai pegar, né? Porque nós não pode, que é muito grande, né? Assim. Agora aqui também já tem um bocado, já tá pra... Já dá uma fogueirinha grande, não dá? Não é obrigado também a pessoa fazer bem
Não é bem grande não, né? É, fazendo já tá bom, né? Não é a casa bem grande não. Eita, se pesa. Uhum. Aqui, ó, esse grosso também a gente não pode levar, mas pai vai levar Esse quando daqui? ele chegar. É. Esse daqui é pesado mesmo, eu não posso não levar ele. Pronto, Aí quando ela pessoal. vem buscar mais aqui, ó. Ainda tem mais um Já restinho. encheu de novo, foi? Parar Aqui, ó. na Depois a gente vai colocar o restinho. E, ó, o Rivel tá levando ali. É, ó, já quer começar a chover. O céu tá ficando escuro. quando ficar assim escuro é porque tá chovendo, né? É. Aqui, ó, os outros que ele já tinha colocado. Eles, né? Os outros nós botamos aqui, né? Eu e vai botando, né? Foi. Eu não tô botando porque eu tô gravando, né? É isso. A chuva, né? Já tô meio molhado, não falei, né? Mas se chover Colocando mais, aqui, ó, na calçada pra não molhar mais, né? se chover Acho que vai mais, fazer aqui, né, manhã? Essa carroça. Bem aqui, ó, carroça. Ou lá ou aqui. Eu acho que não tem parte que sabe, mas eu acho que é aqui, né? Fica mais. Ali senão vai queimar aquele pezinho de planta, não é? Se fizer ali, né? É. Se fizer ali é melhor fazer aqui, né? Uhum. Não vai queimar o pé de planta lá. Ó, aqui, pessoal, eles já colocaram, ó, toda a lenha pra fogueira aqui, ó. Colocar aqui na calçada porque quer chover. E eu tô aqui em cima da calçada porque eu queria pingar. Eu tô aqui porque eu já queria... Tava pingando no celular, né? Quando não molhar o celular, né? Foi, Você subiu aí. Mas aqui, Essa daí, pessoal, agora você tem essa daí, essa lenha, e quando os vão chegar, ele vai monta, né? vai fazer a fogueira e vai. E ele vai buscar outro pau que tem ali. Não sei se lá embaixo tem um pau meio grande, nós não pode trazer, né? Um pau grande. Uhum. Nós não pode trazer, que é pesado. Aí mais tarde quando ele chegar, Eu gravo ele montando na fogueira. ele vai buscar outro pau É grande que isso. tem lá ali embaixo. Aí mais tarde, quando ele chegar, a gente volta a gravar, né? E monta na fogueira. E quando botar fogo também na fogueira, né? É isso. Pronto, pessoal, ó, o pai chegou agora do trabalho, não foi, pai? Foi. Ó, ele tá ali um pouquinho molhado porque tá chovendo, ó, tá chovendo aqui. E ele tá... Um pouquinho não, foi embregado. ele tá molhado. É, mas ele tá fazendo aqui, ó, dia. Eu vou ter aqui a gente no fogo, né? Muito ali a gente no fogo pra fazer as brasas, né? Já tá fazendo as brasas, sabe? É, já tá fazendo as brasas, né? Fazer as brasas ali pra fazer o fogo, pra fazer as brasas. Aí vou molhar um pouquinho, com um pouquinho de gás. Aí acho que dá pra pegar. Porque tá chovendo, né? Aí Tá chovendo, ó. hoje tá chovendo aqui, né? Hoje Aí, começou a chover logo no dia da fogueira, não foi? a linha já tava, quando nós pegou aquela, já tava meio molhada, não foi? Inclusive em cima dela. Foi. Vamos ajeitar pra você pegar, né? É isso. Esses dias tava estiado e tudo, mas quando foi no dia da fogueira, choveu. Ó, o céu tá todo nublado. Não sei se dá pra ver na câmera. Fazia, agora. Ó, ali. Terminei agora. Foi, não foi? A janela é pequena que eu cheguei tarde do serviço. Aí fiz só pequeninha mesmo. Foi, mas na próxima fogueira, se não chover, a gente faz uma maior, né? Hoje aqui foi o dia de chuva. Foi. Aí na próxima, se não tiver chovendo, a gente faz uma maior. A gente faz maior. É isso aí, ó. Mas tá feito agora. Esperar um pouquinho e vai depois colocar o fogo, né? Agora tá no jeito de botar fogo. É isso. Pessoal, aqui ó, já tá começando a acender aqui ó, a fogueira. Ele colocou
fogo agora. Aqui, ó. Pegou rápido, não foi? É. Ó, aqui. Parece não. Pronto, ó. Ó, pessoal. Pessoal, aqui, ó, mostrando aqui, ó, nossa fogueira que já tá feita, ó. O pai foi tomar banho agora e ela tá aqui, ó, tá queimando, não tá? Já tá bem pegada, né? Tá bem Depois pegada. e depois já vai acabar de queimar aqueles paus do outro lado de cá, ó, né? É, vai Esse queimar pau de cá, ainda. daquele da frente. É isso. Já queimou foi muito também, Já né? queimou muito. Pegou, nós pensando que não ia pegar, não fez nada. Mas Foi. É que eu tava chovendo, ó, pessoal. Não sei se dá pra ver, tava mas chovendo tá e ainda chovendo tá. aqui. Tá Ainda chovendo um pouquinho ainda, não tá? Tá. Mas é isso, pessoal. Acho Aí- que na próxima fogueira, se não tiver chovendo, a gente faz de É. novo, né? Nós vamos tá Aí tomando nós banho, aproveita. É, pra nós estar vamos lá tá tomando tomando banho. E daqui a pouco nós vai ali pra casa de... Daqui a pouco nós vai. pra casa de Valmir, né? Aí, pessoal. Pronto, A gente né? já gravou aqui a fogueira, não foi? Foi. Agora a gente vai pra Daqui Canitia, a né? pouco, Quando o pai terminar tomar o banho, né? aí a gente vai nós pra ali Canitia casa Marinês. de Marinês, né? Minha irmã, que é aqui pertinho, né? A gente vai Aí finalizar a o gente vídeo lá e aproveitar que eles lá. chamaram a gente, né? Foi. Chamaram, Valmir foi essa Valmir carne, né? chamou- Muluga, né? Valmir chamou Zé Romão, né? E Marinês que eles também iam chamou a essa gente, carne né, pra lá. nós ir. Aí pra gente ir. Aí daqui Aí a já pouco carne- a gente vai, né? Daqui a pouco a gente vai, aí nós vai finalizar o vídeo lá com eles. É né? isso. Com eles, é isso. Aí na próxima fogueira, Na próxima fogueira, se tiver mais estiado, a gente faz uma maior, que o pai tava trabalhando, era hoje nós também. fizemos uma pequenininha, Aí ele né? chegou Porque ele tava tarde, não trabalhando. foi? Aí sim, foi por isso que logo queimou, né? Foi, logo Quando queimou. pegou mesmo, aí queimou rápido, porque era pequena, né? Era pequenininha, mas pelo menos fez, né? É, foi. E na próxima né? fogueira, pessoal, a gente vai ver se tem, festejo, né? Pra Rivael, Pra comprar. pra que eu ia Rivael comprar soltar. uma chuvinha, que ele é pequeno, não solta Ele bomba, gosta, né? né? Ele não De solta soltar bomba, assim, não, chuvinha e essas coisas. Chuvinha, aqueles Traque, né? traque, Essas né? coisas. Coisinhas. Aí nessa fogueira, mãe Eu pensei pensava que não né? tinha, Da parte mas dele, depois da tinha rainha. mais e não ia soltar mesmo que tava chovendo, né? Também é. Aí no próximo, se tiver estiado, aí a gente compra pra Riva Pode soltar. levar. Passa E leva. aí eu gravo, né? É, na fogueira de São Pedro, né? Se tiver estiado, a gente faz Se tiver uma. estiada, a gente passa fora, Leão. Ele quer entrar pra dentro. É. Se tiver estiada, a gente faz outra fogueira e vou comprar as coisinhas pra Rivael soltar, né? É A isso, pessoal. chuvinha e os traques e outras coisinhas pra ele, né? Aqui, ó, fogueira E a chuva chovendo. e chovendo, né? Pronto, pessoal, continuando aqui o vídeo. Agora a gente veio aqui pra casa do Lula Agricultor, não foi? Aqui, ó, que eles são de tia também, ó. Foi, aqui, ó, tá todo mundo aqui. E a gente veio comemorar o São João aqui, não foi? Foi aqui, ó, a fogueira deles. Foi. A gente já mostrou, não foi? Nossa fogueira lá. E a gente vai finalizar aqui, não foi? É isso. Tá bem animado, tá, Rani? Oi, tá essa carne. Ó, pronto. Aí espero que vocês tenham gostado, pessoal, desse vídeo. E deixem seu joinha aí embaixo. Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo, né? Deus quiser. É isso. Um bom São João pra todo mundo. Tchau. Tchau.